E no domingo o Palmeiras vai entrar para a história. No domingo tem o clássico Palmeiras contra Santos, lá no Allianz Parque, pela 27ª rodada do Campeonato Brasileiro. E sabe por que ele vai entrar para a história? Vencendo o Santos, será o décimo clássico vencido somente este ano. Não é à toa que o Palmeiras é o maior campeão do Brasil. E eu tenho certeza que vai vencer. Palmeiras vai vencer o Santos por 2-0 e vai quebrar mais este recorde. Vai entrar para a história. Palmeiras! Segura aí, hein, Santos, que o Palmeiras vem com tudo e vai te vencer por 2-0. E aí, qual o seu palpite para esse clássico? Deixa aqui nos comentários. Eu te aguardo para o meu próximo vídeo. Até mais! Uai, seu app de vídeos curtos.